Só quero saber como tirar você da minha cabeça de vez, antes que eu enlouqueça outra vez por não ter você do meu lado. Tantas vezes tentei evitar, meu coração já não pode aguentar esse seu jeito que só quer saber de boca em boca passar. Há um motivo, forma ou explicação pra saber o que fazer e tirar você do coração. Que me faz te querer tanto assim. Basta você chegar um pouco mais perto de mim. Há um motivo que me faz te querer tanto assim. Por que você não decide e volta logo pra mim? Quero ser sempre o motivo do sorriso dos seus lábios e acordar vendo seu lindo rosto. Sempre ao lado meu, porque o motivo dos meus sonhos sempre é você. Não sei por que você não consegue entender que eu amo você.
me faz te querer tanto assim? Basta você chegar um pouco mais perto de mim. Há um motivo que me faz te querer tanto assim. Porque você não decide, volta logo pra mim. Sempre o motivo do sorriso dos seus lábios e acordar vendo seu lindo rosto. Sempre ao lado meu, porque o motivo dos meus sonhos sempre é você. Não sei por que você não consegue entender que eu amo você. Quero ser sempre o motivo do sorriso dos seus lábios e acordar vendo seu lindo rosto. Sonhos, não sei por que você não consegue entender que eu amo você. Saber como tirar você da minha cabeça de vez, antes que eu enlouqueça outra vez por não ter você do meu lado. Basta um sorriso seu pra eu perder o sentido, e a razão já foi voando pra outro lugar, e eu querendo te esquecer. Já tentei de tudo pra te apagar do coração, bebendo, jogando com tua solidão, perdendo você. Você não faz ideia do que eu já vivi. Chorei largado em vários rostos, eu te vi. Porque cê faz assim? Bebendo todas, consigo te esquecer. Liguei na rádio e pedi essa pra te convencer. Ô locutor, toque esse modão, que vamos brindar quando ela voltar pro meu coração. Eu perder o sentido, e a razão já foi voando pra outro lugar, e eu querendo te esquecer. Mas já pintei de tudo pra te apagar do coração, bebendo, jogando contra a solidão, perdendo você. Chorei largado em vários rostos, eu te vi. Porque cê faz assim? Se nem bebendo todas, consigo te esquecer. Liguei na rádio e pedi essa pra te convencer. Ô locutor, toque esse modão, que vamos brindar quando ela voltar. Você não faz ideia do que eu já vivi. Chorei largado em vários rostos, eu te vi. Porque cê faz assim? Se nem bebendo todas, consigo te esquecer. Liguei na rádio e pedi essa pra te convencer.
Seu jeito que só quer saber de boca em boca passar. Há um motivo, forma ou explicação pra saber o que fazer e tirar você do coração. Há um motivo que me faz te querer tanto assim. Basta você chegar um pouco mais perto de mim. Há um motivo que me faz te querer tanto assim, porque
pra mim. Yeah. Quero ser sempre o motivo do sorriso dos seus lábios e acordar vendo seu lindo rosto. Sempre ao lado meu, porque o motivo dos meus sonhos sempre é você. Não sei por que você não consegue entender que eu amo você. Saber como tirar você da minha cabeça de vez, antes que eu enlouqueça outra vez por não ter você do meu lado. Basta um sorriso seu pra eu perder o sentido, e a razão já foi voando pra outro lugar, e eu querendo te esquecer. Já tentei de tudo pra te apagar do coração, bebendo, jogando contra a solidão, perdendo você. Yeah. Você não faz ideia do que eu já vivi. Chorei largado em vários rostos, eu te vi. Porque cê faz assim? Perder o sentido, e a razão já foi voando pra outro lugar, e eu querendo te esquecer. Mas já tentei de tudo pra te apagar do coração, bebendo, jogando contra a solidão, perdendo você. Chorei largado em vários rostos, eu te vi.
faz ideia do que eu já vivi. Chorei largado em vários rostos, eu te vi. Por que cê faz assim? Se nem bebendo todas consigo te esquecer, liguei na rádio e pedi essa pra te convencer. Ô louco, toca esse modão, que vamos brindar quando ela voltar pro meu coração. Ô louco, toca esse modão, que vamos brindar quando ela voltar pro meu coração. Bora começar! Uhul! Tantas vezes tentei evitar, meu coração já não pode aguentar. Vamos lá, gente, pegar a cervejinha. Estamos no ar? Muito boa tarde, muito boa tarde. Sejam bem-vindos à live do Rocha, patrocinada pelo Circuito Brahma, apresentando para vocês a Brahma Duplo Malte. E mais patrocinadores aqui. Casa de Carnes Ebenezer. Drogaria São Judas Tadeu, lá em Campo Belo. Clínica Sorridente, Dr. Gabriel Reis. Tamara, gente, ela atende onde? Qual que é o atendimento a domicílio? Aqui em Pará de Minas, estamos em Pará de Minas. Alô, Pará de Minas! Decore com quadros. Vamos para a live? Tem mais patrocinadores, desculpa. Temos. Bergal Produções está com a gente. Comercial M. Vem chegando pra live do Rocha. Eu prometi não mais te procurar, mas hoje não é meu dia de sorte. Achei sua foto no meu celular, tento te esquecer, meu Deus, como é que pode? Você me tirou do coração e eu não te tirei da mente. O álbum não apaga a saudade da gente, amor. Amor, já que me ensinou a beber,
essa live estourar no Brasil assim. Atenção assim, vá! Alô? Tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, diz assim, ó. Eu tô com mina de azer. Eu gosto até dessa doida, mas tá brincando comigo. Ela rebola gostoso, só que já deu pra você. Oi, te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. Te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. Quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. Quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. Segura sim esse back vocal, melhor do Brasil com a gente, com vocês, Kelly! Tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero não tá disponível. Eu abri minha agenda pra se ver. Eu tô com voz de azer. Eu gosto até do seu dono, quem tá brincando comigo. Sei que eu rebolo gostoso, quem tá bem, quem é você? Oi, te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tô com outro contatinho. Te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tô com outro contatinho. E quem mandou você brincar? Foi sentar em outro lugar. Senta, senta, senta. E quem mandou você brincar? Eu tô sentando em outro lugar. Senta, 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 senta,
senta, senta, senta, senta. E assim, vamos. Oi, te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. Te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. Quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. Quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. Boa tarde para todos vocês, sejam muito bem-vindos. Primeiramente, queria pedir desculpa pelo atraso para vocês. Eu estava ali esperando a live, eu estava vendo os comentários. Desculpa pelo atraso de todo mundo que ficou esperando a gente 5 horas, mas bom que deu para vocês fazer um esquenta aí, beber muito, né? Não, Lucinda? Chega aí. Isso aí. Liga o microfone. Exatamente. Deu certo? Ligados? Tá ligado, ok. É assim mesmo, ao vivo, quem sabe faz ao vivo. Gente do céu, que calor. Pera aí. Enquanto isso, vai compartilhando com todo mundo, segue eu lá no Instagram. Se você é novo aqui no meu canal, não conhece meu trabalho, se inscreve no canal, entra lá no meu Instagram também, @vinicius_rocha_, e segue a gente lá. Sou de Divinópolis, venho fazendo shows aí na região, né não, Lu? Agora deu certo aí? Agora deu certo. Agora foi. Aê. Então. Deu um gostinho, hein? Ficou bom aí esse comecinho? Deu pra dar uma aquecida? Já tô suando aqui. Já estamos suando aqui. Nossa. Será que lá em Divinópolis tá esse calorão, hein? No. Oi. Será que a galera de casa já tá bebendo? Como é que tá? Será que a galera de casa aqui, ó, chega, dá uma filmadinha aqui, ó, dá um close pra nós aqui, por favor. Esse trem de ser cantor melhor é esse aqui, ô Lu. É esse aqui, ó, Brahma Duplo Malte. Essa cerveja sensacional, gosto demais. Graças a Deus, depois daqui, a gente vai beber muito do Brahma Duplo Malte. Muito obrigado a Brahma por patrocinar a gente aqui. Qual que está aqui nessa câmera aqui mesmo? Dá um close aqui nessa lata que já está até suado, geladinho, prontinho para beber. Deu certinho? Ei, trem chique, deixa eu ver ele no meu retorno. Trem bom. Minha boca está até salivando. Só que a gente não pode beber na live, né? Né, Lu? A gente não pode beber na Lu. A gente não pode beber na live. Vou beber meu chazinho aqui. De boa, né não, Ian? É, João Paulo? Bebe um chazinho aí também. Vamos brindar aqui, né? Coronavírus, não pode, né? Bora, então. Gente, queria agradecer. Não, eu comecei essa live, agradecer a Brahma por estar patrocinando. Por abrir esse espaço para eu estar fazendo parte do circuito Brahma Live. E atenção, tem o QR Code aqui também. Deixa eu ver que lado que é. Do meu lado esquerdo, né? Do meu lado esquerdo. Do outro lado? Do lado direito. Toda vez eu erro. Do lado direito aqui. Para você fazer doações. Para a gente ajudar o pessoal que está fazendo. Que está passando por um período difícil. Né, Lu? Com certeza. Quer falar um pouquinho dos nossos patrocinadores sensacionais? Vamos falar um pouco sobre os nossos patrocinadores. Primeiramente, a Brahma maravilhosa, que deixou um freezer cheinho da nossa Brahma Duplo Malte para todo mundo aqui. Tudo certo? Também. Oi, mandar um abraço pro meu sogro, pra minha sogra, que tá lá em Campo Belo. Flávia Norma. Dona Reis. Norma! Ah, um abraço, Dona Norma! Só tô esperando pra poder ir lá, sabe pra quê? Comer o churrasco do meu cunhado. Nossa, lá meu na casa de carne o melhor de churrasco Veneza, do Brasil. Né? Melhor churrasco do Brasil, é isso. Aquela linguiça recheada. Ô, Lu, você sabe que até meu cunhado dá até pra um churrasqueiro bom. Pois é. Gente! Trem bom. Precisando ir lá. Abraço também. Também pro minha namorada que tá presente, que me ajudou demais, viu? Beijo, te amo, viu? Minha meu irmã. Obrigado, viu? Terminou os patrocinadores? Não, tem muito mais. Tudo pronto? Falou pra galerinha seguir a gente aqui no Insta também? Vem, gente, tem QR Code aqui pra vocês seguirem. Só colocar. Coloca virar a voz um pouquinho no meu. A voz da Lu um pouquinho no meu ear, por favor. Pode agora, falar. Agora, melhorou? É que eu não tô escutando você, não. Gente, estamos nos ajustando, tá? Tem o QR Code das doações e tem o QR Code também para seguir o Vinícius. Isso. Diretamente, caso não, você não consiga. Não, acho que esse não tem mais não. Tem, Guilherme? Tem? Oh, tem, ótimo. Tamo chique. Ó, agora chegou a voz aqui vamos da Lu. Vamos lá, vamos acompanhar a carreira dele, gente. E outra, você consegue
Achar ele no Instagram, no arroba... Vinícius_Rocha_ Vinícius_Rocha. É. Mas você não consiga aí mirar a câmera, você consegue ir lá no... Direto no Instagram. Pede o pessoal também para compartilhar. Você já viu os comentários? Já viu como é que tá aí a live, o comecinho dela? Olha, a galera não gostou muito do atraso, né? Desculpa, mas, gente. A gente faz mais 3 horas de live aqui pra vocês. Foi um suspense. Faz o seguinte, Lu, nós vamos continuar o show para compensar o atraso. Arrasta o sofá pro lado, tira as não sei chama onde vocês estão, chama seu pai, sua mãe, papagaio, periquito para dançar com você. E agora nós vamos dançar consciência. Embora assim, Lu, vai pegando os comentários pra gente falar da vamos galera lá. Daqui a pouco. Simbora, vamos! Todo mal que ele te fez. É hoje que ele paga todo mal que ele te fez. Cabelo ok, sobrancelha ok, a unha tá ok, maquinha tá ok. Então, brota no bailão pro desespero do seu ex. Brota no bailão pro desespero do seu ex. É hoje que ele paga. É hoje que ele paga todo mal que ele te fez. Cabelo ok, sobrancelha ok, a unha tá ok, a marquinha tá ok. Brota no bailão. Vai se arrepender. Uma bebê dessas nunca mais ele vai ter. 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 Isso é Vinícius Rocha. É hoje que ele paga todo o mal que ele fez. É hoje que ele paga todo. Cabelo ok, sobrancelha ok, a unha tá ok, a marca tá ok. Brota no bailão pro desespero do seu ex. Brota no bailão pro desespero do seu ex. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. Cabelo ok, sobrancelha ok, a unha tá ok, a marquinha tá ok. Então, brota no bailão pro desespero do seu ex. Brota no em casa faz barulho. Hey! Hoje no baile da Penha o que vai rolar? Só música boa pra essas meninas dançar. Já tô preparado e cada um com a sua visão. Traz o meu copo que eu já tô te em... Hoje fica pro chefinho do jeitinho que ele gosta. Vai ficar chapado, vai tomar depois das horas. Toma, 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 sua gostosa. Toma, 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 toma. E hoje eu vou parar na gaiola. Fica de marola. Fica pro chefinho do jeitinho. Vai ficar chapado e vai ficar depois das horas. Eu já tô com o meu aqui na mão, hein, sim. Hoje eu vou parar na galera.
toma, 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 só gostou. E assim, hein? E eu parado no bailão, no bailão. E ela com o popozão, e o popozão no chão, e o popozão no chão, e o popozão no chão. Queria muito ela, ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. E hoje nós nem conversa. Tô decidido e nem à toa que eu me joguei no Mandela. Que eu me joguei no Mandela. Que eu me joguei no Mandela. E o quê? E o popozão no chão, e o popozão no chão. Vai lá aí, ó. Maestro Nuno, meu paixão. É que eu queria muito ela, ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. E o que? Hoje não tem conversa. Tô decidido e nem à toa que eu me joguei no Mandela. Joguei no Mandela assim. Eu parado no bailão, no bailão. E ela com o popozão, e o popozão no chão, e o popozão no chão, e o popozão no chão. Que é agora, Nuno? Parou? Ah, Lucinda. Opa! Enquanto eu tomo meu chazinho aqui, qual que é os comentários do povo aí? Sem ser os que me xingam. Nu, desafinado esse menino. Meu Deus do céu. Que esse gordo tá fazendo aí na televisão? Sem ser comentários desse tipo, por favor. Comentários, é, vamos lá. Gente, tá calor demais, Jesus Cristo. Suando aqui. Primeiro, muitos elogios, hein, Vini? Ah, é? Ué, então tá bom, ué. O Rocha tá bombando de elogio. Todo mundo conectado. Vamos lá. Muitos parentes. Ah, graças a Deus. Um abraço pro pessoal lá de Marilândia. Fiquei sabendo que a minha avó tá assistindo lá. A minha avó Dulce tá assistindo lá em Marilândia, junto com a minha madrinha, a minha tia Nilda, o pessoal todo lá, o tio Austin, tá todo mundo assistindo lá a live, lá de Marilândia. Abraço pro Marilândia, viu? Já fiz muito show lá em Marilândia. Tem uma senhora que chama Vilmice Cardoso, que eu vou te falar, viu? Nossa senhora, é a que mais comenta, né? Ei, mãe. Minha mãe. Pedro Leão já comentou. Um abraço pra minha mãe, meu pai que tá assistindo lá também. Priscila Borges. Um abraço pra a Stephanie, quem? E a Elisa lá de Cláudio. Quem mais? Que é, Nuno? Ana Musa, a Luísa Oliveira. É. Que isso, hein? Jesus Cristo. Tô suando aqui também. Nossa Senhora, pode continuar, Lu. Teve uma pessoa aqui que descobriu o que aconteceu no atraso. Ixi, o quê? Foi pra cerveja gelar. Ah, descobriu o nosso segredo. Descobriram. Então. Como é que toma uma cerveja boa dessa, uma Brahma duplo malte? Quente, não foi tem uma jeito, tática. Né? Descobriram. Falaram aqui que você é puxar saco do sogro também. Oh, nossa senhora, demais, né? Meu sogro é meu segundo pai. A Tamires Moreira Maia. Ó. Oh. Tá querendo ir pro churrasco. Tá querendo ir pro churrasco? A Carla Musi também. Ó, oh, chama eu. O Aloísio Oliveira.
Tá querendo ir pro churrasco também. Chama. Até citou o Flávio e o Gabriel. Uai, chama eu. Gente, vamos combinar lá, a galera de Campo Belo que tá assistindo. Com certeza, vamos combinar, de Campo Belo. Vocês fazem o churrasco, eu levo violão e voz. E nós cantamos lá, pode ser? Até a Norma tá esperando o churrasco. Uai, que isso, como assim? Que isso, Gabriel? Você não tá fazendo churrasco aí, não? Ah, gente, tem uma pessoa bacana aqui, ó, especial. Um abraço pro Fabrício, tecladista. Ô, Fabrício, próxima live, você quer que você tá aqui com a gente, viu? Pra você fazer com nós. Gente. Ah, é. Ah, é, o Ian mandou você deixar de preguiça pra você vir com nós na próxima. E, ó, a live tá internacional. De onde? A live tá internacional. Vai, lá em Tucson, no Arizona. Família toda ligada mesmo, de longe, todo mundo curtindo. O Guilherme Borges. Um abraço pro meu irmão, pra minha sister-in-law também lá, a Lani. Um abraço pra ela, pra toda a família dela também. Fiquei sabendo que eu tava tocando lá na Filipinas também. A minha música tá tocando lá, que eu fiquei famoso lá. Me mandaram até um vídeo aí. Foi chique demais. Quem é a Anitta na carreira internacional? Quem é? Eu só não vou rebolar minha bunda hoje. Gente, tem um ótimo aqui, ó. Hashtag Flavinha no palco. Ixi. Eu gostei. Vai querer eu subir gostei. No palco? Nossa Hashtag senhora. Flavinha no palco. É, tem vergonha? Melhor live. Tem duas vezes. Nossa senhora. Vamos subir pelo menos umas 100 hashtags aí, Flavinha no palco, pra ver se ela sobe. Se tiver 100 hashtag no palco, 100, gente, ela vai ter que subir. 100. 100. Eu vou contar, eu vou acompanhar. Beleza, então bora com o show que a galera tá querendo beber e cantar mais moda, né, Lu? Quando isso vai anotando os recados, segue a gente aí no Instagram, no Facebook. Queria agradecer também os músicos que vieram aqui com a gente para participar, vieram pela amizade com a gente. Muito obrigado, que Deus abençoe e dê tudo em dobro por vocês, viu? Muito obrigado mesmo, que, sim, de coração, eu fico muito grato por vocês, viu? Muito obrigado, obrigado mesmo. Simbora então, Luno! Deu sexta-feira de novo, já sei aonde isso vai dar. É dia de shopping dobro, sei lá se eu vou aguentar. Ficar sem beber, ficar sem ligar, ficar sem chorar, aí eu bebo e fico todo, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo, só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico todo, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo, hein? Só não esqueço seu telefone. Aí eu ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico, bico. Aí eu ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico, bico. Bom! Aí eu bebo meu chá. João Paulo na guitarra, que agora é violão. Deu sexta-feira de novo, já sei aonde isso vai dar. É dia de shopping dobro, sei lá se eu vou aguentar. Ficar sem beber, ficar sem ligar, ficar sem chorar, diz. Aí eu e fico todo, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo, só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico todo, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo, só não esqueço seu telefone. Aí, hein? Aí eu bebo e fico todo, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo, só não esqueço seu telefone. Aí eu ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico, bico. Aí eu ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico, bico. Meu sexta-feira de novo. Não
Fale mais o meu nome, não me telefone. Por favor, não pergunte por mim. Vê se me esquece em sono, se eu te ver de longe. Vira a cara, finjo que não vi. Mas eu não vou mentir, tá doendo lá no fundo. Sem você eu não consigo mais dormir. Vamos fazer assim, melhor não me procurar. Porque eu morro de medo de te perdoar. Eu tô falando mal de você, que você nunca soube fazer. Sumiu com quem fizer, eu aposto. Se ela bater o dedo, eu volto. Eu tô falando mal de você, você nunca soube fazer. Se viu com quem quiser, eu aposto. Se ela bater o dedo, eu volto. Ela não vale um real, mas eu adoro. Vai lá, João! Não fale mais o meu nome, não me telefone. Por favor, não pergunte. Jesus Cristo. A garrafa precisa do copo, o copo precisa da mesa, a mesa precisa de mim, e eu preciso da brama do Pumalti. Igual eu preciso dela na minha vida. Mas quanto mais eu vou atrás, mais ela pisa. Então já que é assim, se por ela eu sofro sem pausa. Quem quiser me amar também vai sofrer nessa bagaça. Sai do chão! Quem eu quero, não me quer. Quem me quer, não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Quem eu quero, não me quer. Quem me quer, não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho. E quem eu quero, não me quer. Quem me quer, não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Quem eu quero, não me quer. Quem me quer, não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo sofrer. Segue a gente lá no Instagram, viu? Na minha vida. Mas quanto mais eu vou atrás, mais ela pisa. Então já que é assim, se por ela eu sofro sem pausa. Quem quiser me amar também vai sofrer. Quem eu quero, quem me quer, não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Quem eu quero, não me quer. Quem me quer, não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Quem eu quero, não me quer. Quem me quer, não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Quem eu quero, não me quer. Quem me quer, não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Todo mundo vai sofrer. Todo mundo vai sofrer. Todo mundo vai sofrer, hein? Essa aqui é massa, hein? Essa é massa, essa é massa. E fica mais massa com vocês cantando comigo, viu? O que ele quer, assim, ó?
Se você quiser voltar, é pra ser minha diversão, minha fugida, o meu lance, minha segunda opção. Você de casa agora com a mãozinha pra cima, levanta a mãozinha pra um lado, pro outro, pro um lado, pro outro. Sai do chão, geral, vamos! Vai lá, dentinho! Eu te dei amor, foi só ter o meu coração, mas você voou, deixou minha vida sem chão. Eu te dei amor, foi só ter o meu coração, mas você voou, deixou minha vida sem chão. Voou, voou, abandonou o nosso ninho. Voou, pousando de galho em galho, agora quer voltar. Canta comigo aqui. Quer prioridade, exclusividade, tá de sacanagem. Se você quiser voltar, é pra ser minha diversão, minha fugida, o meu lance, minha segunda opção. Se você quiser voltar, é pra ser minha diversão, minha fugida, o meu lance, minha segunda opção. Saudade das picaretas. Agora no corando pode, né? Eu comecei a namorar só pra tentar me consertar. Eu fiz de tudo pra mudar. Sabe o quê? Só que deu errado, deixa eu te contar. Eu no cineminha e meus amigos na balada. Eu tomando sorvete e eles ó enchendo a cara. Pois é, meu amigo, foi não deu certo não. É melhor mexer com o fígado do que com o coração. Meus amigos, voltei, eu tava ficando doido. Bora beber que eu tô solteiro de novo. Meus amigos, voltei, eu tava ficando doido. Bora beber que eu tô solteiro de novo. E meus amigos, voltei, eu tava ficando doido. Bora beber que eu tô solteiro de novo. E meus amigos, voltei, eu tava ficando doido. Eu tô solteiro de novo. Oh! Eu comecei a namorar só pra tentar me consertar. Eu fiz de tudo pra mudar. Diz. Só que deu errado, deixa eu te contar. Eu no cinema e meus amigos na balada. Eu tomando sorvete e eles ó enchendo a cara. Pois é, meu amigo, foi não deu certo não. É melhor mexer com o fígado do que com o coração. Meus amigos, voltei, eu tava ficando doido. Bora beber, eu tô solteiro
voltei, eu tava ficando doido. Bora beber que eu tô solteiro de novo. Meus amigos, voltei, eu tava ficando doido. Bora beber que eu tô solteiro de novo. Brama, suco, malte. Da conta, hein, senhor? Pausa, uma pausa pra tomar um chazinho, uma aguinha? Hã? Uai, tem, ué, nós arruma aí. É água, você quer beber água? Ó, oh, se você descobrir o que eu tô bebendo aqui, eu te dou uma caixinha de Brahma duplo malte. Chamate. Chamate, é, mas é mesmo, pra tentar emagrecer, que com a pandemia eu engordei 7 quilos, viu, Lu? Ficou sabendo disso? Só 7. Só? Nossa, credo. Desculpa aí se eu existo. A gente tá aqui pra falar a verdade, amizade. Nossa, verdadeira. Na cara, né? Sinceras. Na cara. Beleza. Posso falar de um patrocinador? Pô, mas é claro, deve. Clínica Sorridente, lá em Bom Despacho. Bom Despacho não, Campo Belo. Opa, Campo Belo. Ei, ai, um Gabriel. Abraço pro pessoal de Bom Despacho. Ah. É porque eu tava lembrando, tá vendo? Ei, contatinhos em Bom Despacho, hein, Sul? Clínica Sorridente, especializada em estética. Lá do meu cunhado, que ele vai colocar, ele falou que vai colocar as lentes pra mim, nos meus dentes, o Gabriel, e vai fazer o churrasco lá pra nós. Endodontia, ortodontia, cirurgia, clínica geral, prótese, odontopediatria. Foi difícil pra mim. Difícil isso, hein? Gente, tem muita gente interagindo com a gente. Isso. Nossa, aí. Isso é bom. Que bacana, sério. Topperson. É como se tivesse todo mundo aqui, né? É, não, é a sensação é a mesma. Saudade de fazer um show aí na saudade, rua com um milhão de pessoas. Deixa eu mandar uns abraços. Saudade de quebrar uns copos, né, Lu? Saudade de jogar ping-pong invisível. Nossa, saudades. Vamos lá, gente. Dani Leite, linda, lá de Carmópolis de Minas, vendo a live com a gente. A Carla Muzi falou para mandar um abraço para Ipatinga, realmente, um abraço para Ipatinga. Um abraço para Ipatinga. Eu já morei lá em Timóteo. Olha! Quando eu tinha, acho que uns 12 anos, mais ou menos. Eu morei lá 2 anos. Como é que você lembra disso? Uai, que isso, cara. Minha memória é boa. Tem família sua lá de Pompéu que tá acompanhando. Top. Os Rocha de Pompéu. Os Rocha de Pompéu. Eu sou o meu Rocha de lá, ué. Daqueles lados de lá. Gisele, a Gisele que comentou. Deixa eu até pegar o meu telefone. Pode ir falando. Tem também a Ivone. Pediu pra mandar um alô pra ela. Ela é lá da casa de carne. Quem da Benézia. Fala? Lá em Bom Despacho. Agora eu vou olhar as minhas mensagens aqui também. Nossa, eu vi um aqui muito bom agora. Ah, muito diga. Mesmo. Ah. O Juninho Silva comentou assim. Parabéns, Vinícius. No truco você é ruim, mas canta bem. Oi. Foi o melhor comentário. Ah, oi, quem eu gostei. Nossa, vamos postar, senhor. Uma garrafa de pinga. Quem perder tem que virar a garrafa de pinga. De lá. Vamos postar o seguinte, Juninho. Quem perder vai beber uma garrafa de pinga. Demorou? Só que tem que ser depois do corona. É isso mesmo. A gente, não me liguem, por favor. Nossa, tô até travando o telefone aqui de mensagens. Ah, Lu, lembrando, agora que eu vi a imagem aqui, eu, um mês atrás, eu postei um smartwatch comemorando 5K de seguidores. Olha, show. Aí eu estou sorteando hoje, e se você ficar até o final dessa live, você vai saber se você... o sorteio tá ocorrendo lá no meu Instagram. Você vai entrar lá no meu Instagram, @viniciusrocha, viu? Vinicius QR Underline Code Rocha. Na tela. Tem o QR Code lá na tela também. Faz a sua doação também, ó. Quer ver, ó? Tô do lado de cá, ó. Ei, deixa eu fazer aqui. Aqui. Ei, isso, ó. Eu sempre quis fazer isso na televisão, senhor. E você vai fazer a sua doação também. E entra lá no meu Instagram, me segue. Segue os passos lá do sorteio que você vai concorrer no final dessa live. Vai ocorrer o sorteio desse smartwatch. Chique de manela, não, Lu? Você está participando? Show demais, gente. Quem sair vai perder. É. Você está participando, Lu? Deixa eu ver aqui. Tem uma galera lá de Divinópolis também. O Venilton Júnior, Pedro Alexandre e Ebert estão ligadinhos aqui com a gente. Um abraço para vocês, vamos gente. Ver aqui também. Pode falar, continuem, pode falar. Continuem conosco. Tem a galera internacional aqui, lá de Bisbee. Abraço para a avó da Lani também, um abraço para ela. A galera lá de Sierra Vista, assistindo-me. Andale, espanholito. Tem o Túlio, famoso Alan. Um abraço para a Isha. Um abraço para ele. Um abraço para a Isha, a esposa do Jesus.
irmã e cunhada e cunhado da Lani. Um abraço para eles. Pode falar mais um aí, Lu? Para os amigos da Pinga. Oh, um abraço. Amigos da Pinga, é até aniversário do Júnior. Ô, Júnior, quem dera se pudesse ir para aí depois beber até 7 horas da manhã, viu? Tá de lá só, né? Quem dera se pudesse ir para lá beber até 7 horas da manhã depois dessa live aqui, porque para mim não vai parar aqui à meia-noite, né, não, Lu? Exatamente. Um abraço pro meu primo aqui, ó, o Jefinho. Macio, um abraço, Jefinho, pra você também, viu? Um abraço aqui pro Dene. Ó, gente, a roupa que eu comecei aqui é da Riviera. A Riviera tem lá em Divinópolis e tem em várias cidades. E tem também aqui em Pará de Minas. Então, se você gostou desse look, se tem vários outros looks, tem roupa feminina também, só correr lá na Riviera. Essa roupa que eu tô aqui também é Riviera. Você viu meu tênis do Alok? Alok mandou pra mim. Show, hein? pra poucos. Chique demais. Então vamos de música? Qual que é a próxima, Nuno? Bora então! Viciando outra boca como fez com a minha. Esse fio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito, porque ele ainda não te conheceu direito. Mas no fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar. Vai planejar a vida deitada em seu peito. Você vai acreditar. Vai te amarrar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que usou pra me ganhar. Pra se despedir sem se explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem três enganados por ela bebendo, esperando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem três enganados por ela bebendo, esperando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. E não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Matheus e Calã! Ei, gosto demais, eu sou. Olha o chá, daqui a pouco tô vendo o fantasma. Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse fio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito, porque ele ainda não te conheceu direito. Mas no fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar. Vai planejar a vida deitada em seu peito. Vai te amarrar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar. Pra se despedir sem se explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem três enganados por ela bebendo, esperando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Numa mesa com quatro cadeiras, bebendo, esperando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Pra te acudir. Depois da quarta cadeira, a briga foi feia, não foi? Era só você ter pedido desculpa.
você já saiu pra rua e beijou uma ou duas bocas. E pode tá fazendo o mesmo, com raiva de alguém do mesmo jeito, que tá procurando se acalmar em um beijo alheio. Hoje eu acordei com a cabeça no lugar, mas é que eu descobri que você tava lá, me obrigando a terminar. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem em uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu meu coração. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem em uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração. Eu não tava terminando, não. Faz mais chá pra nós aqui, ô Igão. Pega aqui pra nós. Pera aí. Fui beber ali esquecendo. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu meu coração. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração, hein? Eu não tava terminando não, hein? Agora eu posso beber sem errar. Ei, será que eu vou errar essa também? Não, hein? Já tá forte. Ô, Goiânia! No início foi assim, terminou, tá terminado, cada um pro seu lado, não precisa ligar mais. Só que fui eu quem terminou e quem foi largado não espera. Eu segui minha vida dela, comecei a seguir a dela. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tá. Cada vez no rosto que eu tava, boca tava, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me marcou na unha, disse que eu tava solteiro, porra. Implorei pra voltar. Não me manda embora. Estou preso na sua vida. Era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Ei! Filma essa geladeira. Dá pra pegar aqui, ó. Toma essa geladeira aqui tudo hoje, ó. O bom de ser cantor é isso, viu, Ken? Do meio pro fim. Eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto que eu tava, boca tava, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me marcou na unha, disse que eu tava solteiro. Eu implorei pra voltar. Não me manda embora. Estou preso na sua vida, hein? Era só liberdade provisória. Eu implorei pra voltar. Ah,
que eu tava solteiro. Eu tava solteiro, porra. E morei pra voltar. Não me mandar embora. Estou preso na sua vida, hein? Vida era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Ô, Nuno, vou mandar um beijo pra sua mulher? Um beijo pra sua mulher, mano. Um beijo pra sua mulher, Su? manda aí, um beijo pra sua mulher. Pausa aí. Um beijo pra sua mulher. Não pode falar no meu microfone, cara. Como é que ela chama? Stephanie, tá na casa do tio do Ian. Chelsea, Bibi, que tá todo mundo. Do Bar Serra Verde. Isso aí. Ah, tem uma galerinha lá assistindo também, Denilson e coisa. Oi, faz um negocinho pra mim aqui, ó. Água, por favor. Agradecer o Igor Freitas, muito obrigado. Diga. Demorou. Simbora então, Nuno. Tinha combinado que já tava tudo errado e que não dava mais. Marcamos um ponto final, mas o final é sempre igual. Você me faz voltar atrás. Deixa de perfume no corpo e o sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. Como é que eu largo dela? Grama do Futebol Time.
deu uma pausa? Isso aí? É, cadê? Será que a galera já tá animada em casa, Lu? Ei. Voltei. Lucinda, tudo bem com você? Se eles não estiverem animados, eu tô. Oh! Mas com certeza, não tem como não ficar animado, né, gente? Só de lembrar das festinhas que a gente ia. Nossa, saudades. Dos showzinhos que a gente ia. Saudades que a gente não viveu esse ano. Gente, vamos fazer um agradecimento bacana aqui. Isso aí. A equipe VR, que tá aqui com a gente, né? Vamos agradecer todos. O pessoal da banda, o Nuno baixista, o Ian baterista, o João Paulo guitarrista, o Guilherme na percussão, a Kelly e o Peter no backing vocal e o Igor, assistente de palco. Ele é tudo, né? Ele é o bombril da banda aqui, faz tudo, dirige. Ele é o obrigado, tudo, viu, amigo, né? Você me ajudar em tudo, viu? Muito obrigado. Abraço também pro minha namorada, Flávia, né? É. Abraço, um inclusive, beijo. Tem várias hashtags, Flávia. Será no que palco. Vai chegar no 100, hein, Flávia? Eu acho. Não entendi. Vai subir no palco? Com certeza. Nossa Senhora. Com certeza. Gente, muita gente interagindo. A gente queria agradecer muito por essa interação. A gente tá sentindo o carinho que vocês estão mandando aqui pra gente. Tô gostando muito. E conta pra gente se vocês estão gostando. Isso aí. O que vocês estão achando. E o que vocês acharam dessa Brahma nova, da Brahma Duplo Malte? O que você achou, Lu? O que vocês acharam da Duplo Malte? Você gostou dela, Lu? Olha, vou falar a verdade, vou ter que experimentar. Uai, olha aqui, não tem experimentei um freezer que você não experimentou até agora. Por que você não falou isso antes da live? Eu tô tentando me manter sóbria. Ah, ainda bem que eu tô tomando só chá aqui, né? Você sabe por quê, né? Gente, deixa eu mandar um abraço aqui pra Rafaela Fagundes, lá de Abaia, Texas. Abaia, Texas? Oi, eu nunca fiz show lá em Abaia, Texas, acredita? Você nunca fez? Não. Rafaela? Não, né? Agora não. Leva eu pra lá. Eu ia falar pra você passar um contato, mas agora não. Agora não pode. Falando nisso, gente, a gente verdade. Precisa tocar nesse assunto muito sério, isso né? Aí. Sobre a pandemia que tá acontecendo. Aqui tá todo mundo de máscara, toda a nossa equipe tá de máscara, todo mundo prevenido, álcool em gel. Todo mundo aqui, tudo dentro das normas, isso tá? Aí. E mandando essa energia para vocês, que a gente está vivendo realmente um momento muito difícil. Então é importante, né, a gente mandar um pouco de energia. Mas se Deus quiser, tudo vai passar. Rápido. Se Deus quiser, ir rápido, que a gente quer... Voltar para ir no show do Vinícius Rocha. Festas, quer dizer... E no meu show, né? É. Inclusive, nomes para caravana para o próximo show, mesmo que seja ano que vem. Vamos fretar ônibus. Aí, ó, quiser patrocinar, fretar ônibus. A família da Flávia já tá combinando já aqui nos comentários. Nossa Senhora, Jesus Cristo. É verdade. Quantas visualizações que a gente teve até agora, você consegue olhar nesse intervalo desse bloco? Olha. Depois, no próximo intervalo, a gente fala. Pode. Gente, lembrando, faça doações também, viu, no QR Code. QR Code na tela, vamos ver, gente. Se chega a imagem pra mim. Deste lado de cá, né, no meu lado direito, no seu lado esquerdo da tela. Vamos ajudar, gente, tem muita gente vamos precisando. Vamos ajudar, faça só você apontar a sua câmera aqui pra esse QR Code. Que você vai estar fazendo a sua doação através do PicPay. Exatamente. É não? Vamos ajudar. Simbora então? Simbora de música! Simbora! Aqui na vida de solteiro que eu sempre quis é não conseguir a liberdade de poder chegar e sair. Mas cê deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Cê estou com S de saudade. Cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show. Cê tava na cama, nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade. Cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show. Cê tava na cama, nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade.
saudade. E a vontade de tomar a brama que eu tô. Nossa, fala não, né, cara? Mas cê deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Cê estou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. Nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. Nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. Nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade. Ei, moda boa pra tomar uma pinga. Cadê o parceiro que falou que ia trazer a pinga pra nós aí hoje? Espera na pinga aqui, daqui a pouco tem os modão, né não? Vai lá, João. Eu tô rindo, mas é desespero. Tô mais perdido que cego em tiroteio, rodando a cidade. Com medo de voltar pra casa, olha que faz. No passageiro, uma garrafa e a saudade. Tô enrolando na rua, bebendo uma por uma. Madrugada com vidro fechado, chorando com tuco. Toca no rádio, hein? Parei no sinaleiro pra esperar o sinal vermelho. Três batidas no meu vinho. Quando vier um bandido, falou perdeu, eu disse eu perdi mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. Batidas no meu vidro. Quando vier o bandido, falou perdeu, eu disse eu perdi mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. Só leva o carro e deixa a bebida. Aê, amore! Tô enrolando na rua, bebendo uma por uma. Madrugada com vidro fechado, chorando com tudo que toca no rádio. Parei no sinaleiro pra esperar o sinal vermelho. E três batidas do meu vinho. Quando vier um bandido, falou perdeu, eu disse eu perdi mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. Batidas no meu vidro. Quando vier um bandido, falou perdeu, eu disse. Mas foi o grande amor da minha vida. Só levo o carro e deixa de vida. Segura aí pra nós, ô Nuno. Vamos lá, Lu, você conseguiu pegar aí pra nós? Lu, você tá aí, né? Aposto que você tá bebendo a brama. Ai, gente, tava bebendo. Ai, meu Deus. Não tem uma folga. Fala aí pra nós os comentários, os patrocinadores, por favor. Gente, tem hashtag pedido de casamento. Eu não queria falar isso não, mas já falei. Lagoa da Prata, um beijo, pessoal. Tem um comentário aqui falando que o pessoal tá em peso. O Túlio Ferreira mandou um abraço. Não sou eu, tá? O Túlio Ferreira mandou um abraço pro Luiz, anão de presépio.
Não fui eu. Ô, Túlio, deixa eu agradecer o Túlio. Ô, Túlio. Túlio, que foi o intermediador aí pra fazer o contato aí com a Brahma, pra gente estar fazendo parte do circuito Brahma Live. Muito obrigado, viu, Túlio? Um abraço pra você, pra Brenda, que tá assistindo na câmera de cá. Arrasou demais. Um abraço demais pra você, Túlio, e pra Brenda. Não sei por que eu fico nessa câmera de cá. Não sei, acho que é porque a luz de cá tá mais forte. Eu tô na de É, Túlio, muito obrigado por ser esse intermediador aí entre Vinícius Rocha e a Brahma pra gente fazer parte do circuito Brahma Live, viu? Um abraço pra você e pra Brenda. Vamos marcar de ir em Betim aí pra sua casa pra gente fazer um churrasco e sair nossas festas aí, igual a gente fez no carnaval, né não? Pessoal de Marilândia também, peso assistindo a live. Só gratidão. O Dentinho tá mandando um abraço pra Dorinha também, viu? Seu tio? Oh. Namorandão? Voltou? Oh, Vinícius Rocha fazendo, reatando namoros aí. Diga, Lu. Rainara lá do Maranhão. Oh, Jesus Cristo. Tá vendo a live? Jesus. Tá internacional, meu amigo. Oh, internacional do Maranhão, que isso, hein? O João Pedro Cardoso comentou: fique em casa com musical de qualidade do Vinícius Rocha. Oh, um abraço, João. Muito obrigado, viu? Vini. Manda um beijo para Maria Vitória e sua vizinha. Um abraço para Maria Vitória, para Adriano, para Edmar, viu? Deixa eu ficar a nessa Ellen câmera. A Ellen lá de Brasília. Diga. Ellen lá de Brasília. Ah, um abraço para Ellen de Brasília. A gente está no Brasil inteiro. Que, deixa eu prima. Pegar meu telefone também. Um abraço para o Baltazar. Oh. O quê? O grupo inteiro. Capa dos Parsons. Um abraço para todo mundo que está assistindo a live. Ô, gente, lembrando, compartilha a live para a gente chegar a muitas visualizações e tal. E segue também no Instagram, no Facebook. Eu vou ver as mensagens que eu tenho aqui. E também não se esqueça de fazer a sua doação no QR Code aqui no canto, só se você apresentar a sua tela aqui no lado direito, viu? Bora, Lu. Quem mais que nós temos aí? Continue na live, primeiramente, gente. Até o final tem sorteio. Tem sorteio de um smartwatch. Façam doações. Daqui a pouco. Vamos ajudar a gente, tem muita gente precisando. Um abraço pro nosso patrocinador lá, o Zé Maria, lá de Marilândia, Comercial MM, viu? Que ajudou Comercial a gente MM, bastante. Verdade. Ajudou desde o começo da minha carreira. Ei, trem chique, hein? Muito obrigado, viu, Zé? A Maria Clara, lá de BH. Um abraço pro Daniel e pra Eli, sobrinhos da Alane, da minha sister-in-law lá. A dupla Henrique e Rafael também mandou um abração aqui. Tá elogiando a live. Eles pediram pra me falar inglês, eu não sei como é que eu vou falar isso em inglês. Ó, foca em mim aqui, ó. Hello, Daniel and Ellie. Thanks for watching me here on my live show. Gente, pessoal lá de São Gotardo também, desculpa te interromper. Oh, Jesus. Hugs for you and your family, Daniel and Ellie. And Lani. Ficou bom, Gui? Depois você me fala isso, ficou bom. Não sei não. Agora vai ficar essa mentira. Um abraço pra minha madrinha, Musa, que tá assistindo nós lá de Uberaba. A Musa, o Weber, a Luana, a Pri. Quem mais que tá? Pode falar aí, Lu. O Thiago Muzi. Thiago, se eu estiver falando seu nome errado, me perdoe. Tá bom? Lá de Itabira. Tem fala sorteio pros seus amigos verem também, gente. O povo tá comentando aqui no meu Instagram do sorteio do smartwatch. Se você não comentou lá no meu Instagram ainda, vai lá na publicação que eu tô sorteando o smartwatch pra vocês, viu? Um abraço pro meu parceiro de trabalho lá, o Wesley. Tá assistindo aqui, tomando a Brahma duplo malte. Top, hein? Mandou uma fotinha aqui. Não sei se vai aparecer. Vai aparecer. Olha se dá para aparecer. Dá não, né? A luz tá na frente. A Anelisa lá de Jaguariúna também. Um abraço para Ana Paula da RG7 também, tá aqui. Um abraço pro Ianzinho lá em Marilândia, tá assistindo. Um abraço para a Priscélia, a galera toda do Caveira. Quem mais que você tem aí? Pode que eu vou olhando aqui, eu vou falar. Gente, todo mundo que tá assistindo. Agradece nossos patrocinadores, por favor, Lu. Posta story, tá? Posta story, me marca. Marca o Vinícius, que ele vai remarcar todo mundo. Isso aí, lá no meu Instagram. Todo mundo mesmo. Um abraço também pro Ludigério, tá assistindo a gente lá. A galerinha do Estigma tá assistindo a gente também, do nosso grupinho lá. Um abraço pro Denner, Adriana, o Josemar, galera Rafael, amigo meu, que tá assistindo também. Top, hein, sou. Daqui a pouco a gente manda mais um abraço. Enquanto isso, faça a sua doação, ajude o próximo aqui nessa live solidária. E segue a gente lá no Instagram, participa do sorteio, né não, Lu? Fala nos nossos patrocinadores aí, por favor, Lu. Essa é a Brahma Duplo Malte. Enquanto isso, eu fico só olhando aqui, bebo a água e penso que é uma Brahma. Vamos agradecer o Rodrigo Bergal. Ô, Igor, tá te chamando Bergal aqui em cima, Produções. Por favor. Bergal Produções. Um abraço, Bergal. Bergal que vende meus shows aí, ó. Se você tá assistindo a live,
e quer contratar Vinícius Rocha para shows de casamento, festa de 15 anos, a gente leva toda uma estrutura massa para sua e festa. E não viu? Vai demorar a ter, hein? Amém, porque minha agenda de agosto para frente eu tinha show todo final de semana. Daqui a pouco vai ser show todo final de semana. Eu tô com medo o dia que tiver uma festa. Eu tô com medo, juro. Quê? Eu tô com medo o dia que tiver uma festa. Nossa senhora. A gente vai jogar ping-pong, né? A gente vai jogar futebol. Invisível. Isso. Não, não vai ter espaço. Não vai ter espaço. Porque não. Eu acho que todo mundo da região vai se unir num lugar só. Ah, também tô achando tipo isso. Tipo assim, parque de exposição vai ser pequeno. Vai ser mesmo, viu? Sério, porque tá todo mundo sedento. E lembrando, se for fazer essa festa, contrata eu, viu? Eu aposto que os caseiros tá tudo arrependido. É, simbora então, Nuno. Vai agora namorar queria, bobo. Agora é o seguinte, quando eu vou dar uma descansada, vou ali no fundo, ali, vou no banheiro, queria convidar os meus back vocals. Primeiro, eu vou falar desse primeiro, porque, pelo amor de Deus, né? Oi, eu tô bem acompanhado demais com essa banda, esse suporte que tá aqui. Muito obrigado, viu, a Kelly? Obrigado, a Kelly, você eu. Quer falar um pouco da sua história, da sua carreira? Nós estamos aí na luta, como todo mundo, né? A Kelly, eu conheci ela, que pra quem não sabe, eu também fiz parte do casting do Lex Luthor. É cast que fala? É isso mesmo, né? É. É, eu faço os free também lá pro Lex Luthor, eu faço lá. Na verdade, eu faço o Mr. Lex, né? A gente tirou umas fotos juntos lá, sim, não é? Bacana demais, né? O Peter também, eu conheci, beijo foi lá. Beijo pra galera do gangue, do Lex, todo mundo. Todo mundo. Abraço pro Sávio aí, que me ajudou demais aí. Beijo, o Sávio. Peter também, que tem uma carreira sensacional e ele já me ensinou muita coisa. Muito obrigado, viu, Peter, por você estar aqui. Tá tirando um sábado, se eu poderia estar fazendo outra coisa e estar aqui participando dessa live. Muito obrigado. E me ensinando muita coisa. Muito obrigado mesmo de coração. Peter, pra quem não sabe, ele foi back vocal do Safadão, viu? E responsabilidade. Mas ele não é safadão, não. Oh. Ou é? Olha lá, eu já te timou lá, viu, Peter? Sei de nada. Na verdade, o seu microfone não está no meu... Ela não escutou, então ignora. Não, nossa. Depois ele escuta. Então você foi poupado. Obrigado, então, Vinícius. Agora vocês vão ficar com um show sensacional à parte desses back vocals que vieram aqui, desses meus amigos de coração. Muito obrigado mesmo. Obrigado, que Deus abençoe vocês agradece. E dê tudo mais em dobro para a carreira de vocês e para a vida de vocês. Muita saúde. A gente gosta de você e torcemos muito por você. Muito obrigado. Foco a todo de vocês. Levanta essa galera para cima. Bora curte lá, bastante. Então. Simbora então. Vamos cantar uma moda sonada. Beijo para todo mundo de casa. Beijo para minha família. E simbora sim. Tá de novo com essa pessoa, não tô acreditando, vai fazer papel de trouxa outra vez. Cê não aprende mesmo, hein? Pra você isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém da lista, liga pra você, te usa e joga fora. Você tá passando, já passei, eu sobrevivi. Se ele não te quer, supera. Se ele não te quer, ele tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De mulher pra mulher, supera. De mulher pra mulher, supera. Supera, mulher. Isso é amor, mas pra eles tu não passa de um plano B. Se não pegar ninguém da lista, liga pra você, te usa e joga fora. Para de insistir, chega de se iludir. O que cê tá passando eu já passei e eu sobrevivi. Se ele não te quer, supera. Se ele não te quer, tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De mulher pra mulher, supera. De mulher pra mulher, supera. Ei! Se ele não te quer, supera. De mulher pra mulher, supera. Que vai ser bom pra você, viu, minha filha? Vamos de música assim! Vem, vem!
pra mim, olha aí, qualquer coisa aqui que me mantenha perto de você, posso fazer. Cafuné no cabelo, fingir o seu sono, sei lá, até prova o seu beijo, pra ver se a barba vai me arranhar. Eu posso ser fiscal do seu olhar, nem precisa pagar. Pego sua toalha pra quando você sair do banho. Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. Quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. Quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar. Emprego de cobaia, me prenda, me abraça e não saia. Aceito esse emprego de cobaia. Sua toalha pra quando você sair do banho. Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. Quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar. Emprego de cobaia, me prenda, me abraça e não saia. Aceito esse emprego de cobaia. Yeah, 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 yeah. Eu senti a energia de todo mundo de casa aqui, hein? Que coisa gostosa, que saudade. Chega mais, meu lindo. Que coisa boa, gente. Olha, tô muito feliz de fazer parte. Obrigado. Obrigado, Vinícius, pelo convite. Muito sucesso pra ele. E agora vamos com mais música. Pessoal de casa, todo mundo junto com a gente. Aê, levanta do sofá, da cadeira. Aliás, se você já é apaixonado, pega a pessoa que você ama e dá aquele aconchego gostoso, vai. Roupa pra esconder os meus defeitos. Exagerei no perfume pra te impressionar. Cheguei mais cedo pra te ver chegar. E você chegou atrasadinha, mas tava linda. E a boca calou, mas meu coração gritou por cima. Vai na fé, aposta nela que ela é uma boa menina. Eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece, tira seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. Vamos pular, abate que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece, tira seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. E daí se é o nosso primeiro encontro? Hoje eu te vejo e pronto. Chegou atrasadinha, mas tá
pronto. De casa, vamos com mais música. Bora, vai! Precisei de mil frases certas pra te conquistar e de uma só errada pra te perder. Eu levei tanto tempo pra te apaixonar, em um minuto só perdi você. Conhece alguém que jogou fora um diamante? Loucura, né? Mas eu joguei. E já trocou grande amor por um instante? É, mas eu troquei. Coração me fala, como é que você faz um negócio desses? Trocaram pra sempre por às vezes uma aventura por uma paixão. Péssimo negócio, coração, como é que você faz um negócio desses? Trocaram pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais conversa. Conhece alguém que jogou fora um diamante? Loucura, né? Mas eu joguei. Quem já trocou um grande amor por um instante? Burrice, né? Mas eu troquei. Coração me fala, como é que você faz um negócio desses? Trocar um pra sempre por às vezes uma aventura por uma paixão. Péssimo negócio, coração, como é que você faz um negócio desses? Trocar um pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais conversar. Coração me fala, como é que você faz um negócio desses? Você faz um negócio desses? Trocaram pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais conversa. Agora dorme com essa. Ei, chique demais, hein, Su? Nossa senhora. Muito obrigado, viu, vocês dois, Peter e Kelly. Muito obrigado, muito obrigado, obrigado mesmo. Obrigado por vocês terem tirado um tempo pra estar comigo aqui. Ô, rapaz, na verdade, a gente já tá em Londres, né? Pois é, aí é complicado. A gente tinha uma live em Londres, né? Desmarcou pra vir aqui, só. Então, tem gente até de outros países te assistindo. Sim, graças a Deus. Obrigado a todo mundo que tá assistindo. Chega aqui, que é do lado desse rapaz aqui, a gente vai falar um pouquinho com ele agora. Vamos dar uma conversa. Seus patrocinadores são de parabéns. Nossa, que estrutura obrigado, que você tá fazendo. Ô, gente, a gente tá perto aqui, mas todo mundo aqui, ninguém tem corona, não. Todo mundo fez o teste, né? A minha temperatura corporal está 36, estou de boa. Estou tranquilo. Todo mundo tranquilo. Fizemos também, medimos a temperatura. Então, eu quero parabenizar essa câmera agora. Isso. Câmera 1, é isso? É, a 1. Parabenizar seus patrocinadores, agradecer também. Que estrutura bacana. Muito olha, top mesmo, eu estou de cara, desse som. Tá maravilhoso. Tá virando, né? Eu acho que. Eu vou. Será que tem jeito de levar desse som para todo lado que eu for fazer show? Eu acho que tá faltando só um elevador pra gente subir, pra gente descer. Se brincar, ele já tem. Só ué, deve ter, com certeza tem, porque eu já vi outras estruturas que ele já montou e o trem é top, viu? E é gente boa, cara, viu, gente? Demais. Esse som. Demais. Então, olha, parabéns. Parabéns também aos seus patrocinadores que abraçaram o seu projeto.
viu? Muito obrigado cê, mesmo. Você tá de parabéns, a gente tá feliz de estar aqui. Demais, demais. Agradeço demais, obrigado, a gente tá muito feliz de estar aqui, viu? Muito obrigado mesmo. Obrigado por vocês dois terem me ensinado tanto nesse período que eu conheci a vocês. A gente aprende com todo mundo. Aprende junto, muito obrigado, né? Muito obrigado junto mesmo, viu, Kelly? Né? Aí daqui um dia eu vou cantar com você lá. Fala pro senhor, colocar ela junto com você lá. Bora cantar, meu filho. Já tá com o pé lá. Eu já cantei com o Peter. Eu fiz com o Peter no final do ano passado. Lá a gente fez um show, foi em São Gonçalo? São Gonçalo. São Gonçalo que a gente fez o show. Agora fazendo com você. Né? Vai dar certo. Se Deus quiser. Simbora. Então, Lu, quem que nós temos aí agora? Simbora. Oi, gente. Tá, peraí. Aí, vamos ficar na frente com o Vinícius. É, fica aqui, ó. Vamos conversar aqui, ó. Não, essa a gente dança com você, tá, pra gente pode fazer um espacinho. A Lu vai dar um recadinho super especial pra todo mundo ali, enquanto vocês vão posicionando no palco aqui. Vamos fazer as posições, posicionamentos. Seu posicionamento. O Sábio. Ô, Sábio, fica aqui. Sábio, fica na frente. Vou mandar esse vídeo pra ele depois, ele vai ver, vai xingar nós. Xinga, vai? Pode ir, Lu, vai. Só dá uma faladinha, gente, aqui do nosso patrocinador. Casa de Carnes Ebenezer. Melhor preço da cidade de Campo Belo. Melhores carnes Campo do Brasil. Campo Belo. Do Brasil. País da Flávia. O país da Flávia. Ai, tem, eu tenho que... Tem só recado. Rapidinho. Deixa eu mandar um recado aqui que eu não posso esquecer. Com certeza. Meus amigos aqui, ó. Vou falar direto aqui na câmera 1 aqui, ó. Muito obrigado. E eles pediram, falaram assim, ó, Vinícius, se você não mandar abraço pra mim, eu não vou em lugar mais nenhum com você. Um abraço, ó. O namorado dela falou assim, ó, você fala um abraço pra Kylie Jenner. Você manda pra Kylie Jenner? A Kylie Jenner não tá assistindo. Mas é um abraço pro Pedro e pra Natália. Muito obrigado, viu, amigos, por vocês estarem assistindo com a gente essa live. E obrigado pelos comentários, pela força que você tem me dado sempre, viu? Muito obrigado a vocês. Um abraço, né? Pode ir, sim, Lu. Só mais uns abracinhos, rapidinho. Ah, mais uns 100, né? Um pouquinho mais de estamos com mais de 1.800 visualizações lá no... Pois é. Na live. Gente, tá chique. Tá chique, hein? Top. Primeira live do Vinícius Rocha. Rapidinho, é da sua família. Tia Viviane. Tia Viviane, Ézio, Amanda, Marcos, o Paulo, Fernando, a Janaína, Fernando, o Alisson, o Gleison, a Jerusa, o Gabriel. Um abraço também pro pessoal lá da casa do Igor, aqui, ó, do Igor sim. Chatão Freitas. Oi, e outra. Lá pro... Tem uma Paula aqui que eu não vou mandar abraço. Por quê? Não. Ah, aquela sua amiga chatona também? Não vou mandar. Ih, não manda não. Paula. Ah. Entendeu? Ah, sou. Não vou mandar. Entendi. Desculpa, Paula. Me pô, perdoe. É sacana também. Gente, as pessoas estão querendo que eu vire meme na internet, é isso mesmo? Uai, não? Isso é bom, hein? Gente, não, por favor. Tomar um chá pra cantar essa aqui antes. Quem mais vai ter um abraço rolar aí, Lu? A Priscila Borges, lá de Uberaba, mandando um abraço. Pri, um abraço pra você, Pri. Deixa eu pegar o meu telefone aqui, que eu vou mandar um abraço também. Gente, a gente não tá enrolando, não. É porque é muita gente que tá pedindo. É tá muita tendo gente. Muitas gente, visualizações muito obrigada, aqui de verdade, pelo carinho, gratidão. Você quer mandar um abraço, alguma coisa? Ah, é, eu já esquento aqui. Daqui a pouco tem a live do Wesley Safadão com o Luan Santana. Verdade. Top. O Luan Santana mandou um abraço também aqui. Mandou? Pra todo mundo, aham. Ah, um abraço, ele me mandou Luan no meu WhatsApp pessoal. Mandou? Nossa, chique demais, você tá doido. Eu sou amiga da Jade, na verdade, ah, sabe? Não, aí não, ele tá bom. De vez em quando ele, né? Um abraço, viu, Luan? Um dia eu deixo você cantar comigo se você quiser. Subir no palco. Tem que marcar na agenda, tem né? Tem que marcar, se senão der, não tem jeito aí. Entendeu? Ai, Vini. Um abraço pro Leuan. Um abraço pro Leuan que tá assistindo lá no Nordeste. O Leuan que populou o Nordeste inteiro agora. Ele tem mais de 10 filhos. Ixi, eu conheci ele quando eu comecei a trabalhar, muito tempo atrás. Será que ele conhece a Paula? Ah, com certeza, esse aí conhece. Um abraço, Leuan, lá do Piauí. Um abraço pra Cidinha. É, todo mundo tá querendo um abraço. Um abraço pra Camila, que tá sempre me acompanhando também. Um abraço pro grupo Swingo aqui, que é dos meninos aí, ó. Tá lá na live. Um abraço pra Gleiciara, Túlio Ferreira, Maria Aparecida. Um abraço pra galera de Itabira. De Pompeu. O que mais que temos aqui? Um abraço para a Cláudia Goodmani, que está assistindo, a Dora Guimarães, cerimonial. Aí, ó, viu, Dora, se você estiver gostando da live, contrata o Vinícius Rocha com seus eventos. Rocha. Eu. Vamos falar aqui, né? Fala aí. Mandar abraço para as suas filhas, a Maria e a Luna. Ai, meu, um abraço para a Maria e para a Luna, minhas filhas. Com certeza, cantando em latidos. Uhum. Latidos americanos. Então, bora então, de música? Vamos pra lá. Para a galera beber mais uma? Oferecimento Brahma duplo malte, simbora que essa é chique demais, assim, vá!
Tô com a samba, tô ruim demais. Cheia de mania, toda dengosa. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te deixar. Você não quer, não quer. Então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. Então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. De mania, toda dengosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te deixar. Você não quer, não quer. Então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. Então me ajude a segurar essa barra quer gostar de você. E vai assim, barulho! Segura aí pra nós, por favor. Pera aí, só um minutinho que eu acho que meu fone deu uma bichada aqui. Ô Igor, troca a bateria aqui pra nós. Você por foi favor. Você foi dançar, vai. Aí, eu fui dançar, eu não sirvo de jeito. O Sávio me enche. O Sávio me xinga até, qual que eu falo? Palavra? É o Sávio me xinga até que eu não sei dançar. É o Igor. Ô Igor, passa de cá, Igor. É traz de cá. Troca pra mim, Igor, por favor. Troca pra mim a bateria do meu Igor aqui. Não vai aparecer na frente da câmera, não, Igor. Vou pedir para trocar. Ô Lu, enquanto nós enrola aqui, fala aí para nós o que está acontecendo na live. O que está acontecendo com esse povo aí? Dê notícias para nós. Cadê a Lu? Já tirou outros prints? Já ligou pro ex? Tava que bebendo. O povo tá falando? Tava bebendo. Tava bebendo, né? Nem me chama. Cadê o Igor? E nesses modão, alguém tiver tido vontade de ligar pro ex, não ligue a cilada. Me siga para mais conselhos amorosos. Vamos lá. Quantas, mais de 1.800, 800, né? Acessos simultâneos, é isso? Que isso, hein? Depois dessa música agora, quem não arrastou o sofá, tem certeza que arrastou. Vamos lá. A Ellen está comentando aqui que tem muito rocha na live. O Gabriel Souza falou que é de Divinópolis, está mandando um oi, um abraço para o Gleison, para a Jerusa e para o Gabriel. Falou que a live tá show. Tomara que vocês estejam aproveitando muito. Esse aí era vizinho meu, eles moravam embaixo lá no meu prédio. Um abraço para vocês, o filho dele gosta das minhas músicas, tudo canta, o filho dele é pequenininho. Vamos lá que tem mais gente aqui participando. Agradece nosso patrocinador, por favor. Com certeza, vamos agradecer. A Brahma, né, gente, maravilhosa. Quem não experimentou a duplo malte ainda, experimente. É maravilhosa. Eu experimentei. Vamos lá. Nossos patrocinadores. Casa de Carnes Ebenezer, né, que eu acabei de falar. A Drogaria São Judas. Clínica Sorridente. A Tamara Sobrancelhas aqui de Pará de Minas. Ela está atendendo a domicílio, gente. Tomando todas as precauções, né, devidas.
aí para estar atendendo todo mundo com segurança. Vamos lá. Ai, gente, a BR Super, que um abraço para a Gerciana, está assistindo ela também, que eu esqueci dela. Agora que eu vi o povo mandando mensagem aqui. Gerciana, abraço para você também, que está assistindo a live. Pode continuar. Com certeza. Um abraço aqui para a família do Igor, o seu Igor. Um abraço para a Aline. Aline, namorada do Chatão. O Chatão. Gente, deu um problema aqui na frente aqui, parece que o poste que estourou, aí caiu a live, não sei o que aconteceu, mas nós vamos conseguir voltar aqui, viu? Vocês aguardem todo mundo aí, por favor, que a gente vai, tem mais abraços aí, Lu, que a gente vai consertando aqui, viu?
Saímos? Estamos ao vivo de novo? Galera, é o seguinte, parece, aparentemente aconteceu um acidente aqui na rua de trás, me parece algum bem próximo. E a gente tem um gerador que está conseguindo segurar. Estamos ao vivo de novo? O que a gente vai fazer? A gente vai tentar. Galera, é o seguinte, parece que já vão voltar já com a live. Então todo mundo atualiza, por favor. A gente sai já, não está conseguindo segurar. Mas sai novo, que a gente vai fazer? A gente vai tentar, viu? Galera, se resolveu os mesmos, parece que já vão voltar já vai ter com a live. Então todo mundo atualiza, abraça todo mundo, sai já, não está conseguindo segurar. Mas sai novo, que a gente vai fazer? A gente vai tentar, viu? Galera, se resolveu os mesmos, parece que já vão voltar já vai ter com a live. Então todo mundo atualiza.